Vou fazer esse vídeo aqui para mostrar como é que está lacrado a chegada do meu ventilador, vente sol. Eu vou realizar a montagem dele, veio totalmente lacrado. Aí eu vou realizar a montagem dele e vou mostrar aqui como que ele fica montado, se ele é forte, se ele é fácil de montar. Tá? Vou realizar a montagem e vou mostrar aqui para vocês. Aqui é bem simples, já coloquei aqui o motor, tá? Só soltar aqui o parafuso e encaixar. Encaixei o suporte aqui, essa base aqui perto. Vai vir quatro borrachinhas, que é um antiderrapante. Quatro borrachinhas vem junto com o manual de instrução. Só colocar aqui, ó. Agora eu vou continuar a montagem. Atrás dessa hélice aqui tem uma porca que vai desatarrachar, colocar essa o fundo do ventilador, vai colocar a porca, vai colocar a hélice e vai prender com isso aqui, com essa tarraxa aqui. Agora é só finalizar colocando a parte da frente. Da montagem, tá? Ficou até o contrário aqui, mas depois é só ajeitar como é que ele ficou o presinho.
aqui para poder deixar a parte do aonde quer que centralizado o ventilador. Aqui as voltagens. Voltagens não, a potência dele, tá? É, ficou certinho. Agora eu vou ligar ele aqui para ver como que ficou. Liguei aqui. Vamos ver como é que se ele funciona mesmo. Será que funciona? Será que é forte? Olha isso. Olha isso. Olha o vento na bandeira. Ó, muito forte. Muito forte. Vale a pena, tá? Funciona perfeitamente, ó. Fácil de montar. Simples. Compra 100% segura, tá? Entrega antes, tá? Até mesmo antes do prazo, tá? E eu recomendo. E o link para que você possa realizar a compra do seu tá aqui abaixo na descrição desse vídeo, tá? Na descrição desse vídeo, fixado no primeiro comentário, está o link e você, ao clicar, você compra o seu ventilador Ventisol diretamente no site, tá? E esse aqui foi a montagem que eu realizei, tá? O meu review, o meu unbox, tá? E é isso aí. Eu recomendo. Aproveitar esse verãozão aí que tá chegando, que já chegou no caso. Já dá para você adquirir o seu. Forte abraço.